Você é justificado pelo sangue. Não é a força do teu braço, mas sim o poder da mão dele. E ele te trouxe aqui nesta noite para te dizer: filho, eu estou segurando na tua mão. Eu estou te levantando desse chão. Recebe alegria, coração aflito. Recebe gozo, alma angustiada. Dias que a angústia bate forte aí dentro do seu peito. Você tenta enxergar a solução e não vê jeito. Agora senta pra me ouvir. Batalhas e dificuldades bem maiores você já venceu. Foram lutas tão difíceis e hoje chega até dizer: existe um mistério aí dentro, uma força que excede o entendimento, a razão pra ter chegado até. Tem alguém que esteve do seu lado em toda a trajetória, alguém que conhece até o fim da história e me trouxe até aqui pra te dizer. Estava por um fio pra ver, e quando faltou isso aqui, mesmo assim você tentou. Era a mão de Deus, era a mão de Deus segurando a sua mão pra não cair. Você não veio até aqui pra desistir, então não tem por que chorar. Volte a sorrir. Era a mão de Deus e vai ser sempre assim. A verdade é que existe um mistério aí dentro, uma força que excede o entendimento, a razão pra ter chegado até aqui.
estava por um fio pra resistir. E quando faltam isso aqui pra você cair, mesmo assim você tentou. Ser sempre.